มาทำบุญแล้วมันไม่ได้ค่าสิMiguel Pereira, né? Miguel? Beleza. Miguel também tem. Como é que eu vou falar?
tinha aqui no máximo São de Miguel, da boa. É um exemplo, né? Uhum. Agora se deixou ir até, pra, até a quadra de cadeia, mano. Os caras têm mais de 10 anos aí, fazendo o mesmo serviço. E o serviço aqui não é baseado no seu ganho, o serviço é baseado na prestação. É isso aí, né? É a prestação de serviço da população. Agora aqui só, a população que perde mais um transporte. Que perde mais um transporte. Entendeu? Às vezes o pessoal tá atrasado com alguma coisa. É isso aí. Tá complicado. Obrigado, tá? Valeu.